Δεν τι ΑΕΛ. Νότατζι, Αλέκ, Βερνία Ιεύτα, Ουκρανία, 16.133. Marcel Fanquin, 15.366. 15.366. Now on parallel bars for Uzbekistan. Apresenta pelo Uzbekistão Anton Fanquin. Thank you.
Uzbekistan. Este foi Anton Fokin do Uzbekistão. The score for Uzbekistan on parallel bars. Nota de Anton Fokin do Uzbekistão. 15.700. 15.7. Now on parallel bars for USA. Apresenta pelos Estados Unidos da América, John Orozco. Essa foi a prova de John Orozco dos Estados Unidos da América. On parallel bars, the score for USA. Nota de John Orozco nas paralelas pelos Estados Unidos, 15.433. 15.433. Now on parallel bars for Germany. Apresenta pela Alemanha, Lucas Drosser. Come on.
Americans docile. Nota de Lucas Dosser, da Alemanha, 15.600. 15.6. Apresenta pela Colômbia, Josimar Moreno. Josimar Moreno nas paralelas, 14.600. 14.6. Now a parallel bars for France. Apresenta pela França, Kevin Tionotti. Thank you.
sa moja probati Kevin Donati da frnsa. An important message, flash photography is not allowed inside of the arena for the safety of the athletes. We appreciate your cooperation. Thank you. Senhoras e senhores, por favor, queiram não utilizar os flashes nas suas câmeras fotográficas. Vocês mesmos estão atrapalhando a performance dos ginastas. Obrigado. Nota de Kevin Antoniotti da França, 14.700. 14.7. Now on parallel bars for Mexico. Último ginasta das paralelas pelo México, Daniel Corral. Essa foi a prova do mexicano Daniel Corral. Corrigindo. Falta mais um ginasta da Turquia nas paralelas. Nota de Daniel Corral do México, 15.133. 15.133. Tá dando boa noite pra todo mundo. Aí, boa noite. Aqui é muito alto. Turkey. Apresenta pela Turquia, Ferhat Arıkan. Thank you.
apresentou Ferhat Arıkan da Turquia. The score on parallel bars for Turkey. Nota de Ferhat Arıkan, Turquia, 15.733. 15.733. This concludes competition in men's parallel bars finals. E damos por encerrado as finais das provas de paralelas. Let's congratulate these great gymnasts. Uma grande salva de palmas para os atletas finalistas. Men's judges may now exit the field of play. The president of the superior jury is Nelly Kim. Vamos receber as árbitras do naipe feminino que farão julgamento das provas de solo. Vamos receber as ginastas finalistas da prova de solo feminino. Exercise finalists representing Spain. Representando a Espanha, Ana Pérez. From Germany. Pela Alemanha, Lea Vicente. From Brazil. Pelo Brasil, Daniele Hipólito. From Canada. Pelo Canadá, Isabela Unisco. From a strip from Germany. Pela Alemanha, Pauli Schaffer. From Australia. Pela Austrália, Larissa Miller. And from Brazil. E pelo Brasil, Flávia Saraiva.
fitness may now prepare for competition on floor exercise. Ginastas querem se preparar para o início da competição. Now on floor exercise for Spain. Apresenta pela Espanha Ana Pérez. Essa foi a apresentação de Ana Pérez pela Espanha. It's like this German railway, you know, they are always 15 minutes late and I don't know why.
much. The score on floor exercise for Spain. Nota Tatiana Pérez da Espanha, 12.266. Now on floor exercise for Germany. Apresenta pela Alemanha, Lea Grissel. Essa parada é do Wolverine, que vem de Devalor. Eu acho que vai cair, o bagulho já.
Norte Adileia, Riesel da Alemanha, 13,566. Now on floor exercise for Brazil. Apresenta, pelo Brasil, Daniele Hipólito. Now on floor exercise for Canada. Apresenta pelo Canadá, Isabela Onishko. Thank you.
exercise for Canada. Apresentou pelo Canadá, Isabela Onishko. Nota de Isabela Olímpico do Canadá, 13.400. 13.4. Now a floor exercise for Germany. Apresenta pela Alemanha, Pauline Schäfer.
apresentou pela Alemanha Pauline Schäfer. Nota de Pauline Schäfer no solo, 12.900. Now a floor exercise for Australia. Apresenta pela Austrália, Larissa Miller. Essa foi a apresentação da ginasta da Austrália, Larissa Miller. Thank you.
Australia. Nota de Larissa Miller, da Austrália, 13.700. Now on floor exercise for Brazil. Apresenta, pelo Brasil, Flávia Saraiva. Women gymnasts on floor exercise. In third place for Germany, Leah Reisa. In second place for Australia, Larissa Miller. And in first place for Brazil, Flavia Saraiva. Em terceiro lugar, Michel da Alemanha. Em segundo, Miller da Austrália. E em primeiro, Flavia Saraiva do Brasil. Let's show our appreciation for the judges. We now ask the judges to please exit the field of play for our next event.
Zagovar. Senhoras e senhores, vamos receber os árbitros da prova de barra fixa. The president of the superior jury is Stephen Butcher. Sob o comando, Steve Butcher. Final. E agora vamos receber os ginastas finalistas da prova de barra fixa. Representando a Grã-Bretanha, Neil Wilson. For Netherlands. Pelos Países Baixos, Epke Zolderland. For Germany. Pela Alemanha, Andreas Ritschneider. For Colombia. Pela Colômbia, Josimar Moreno. For USA. Pelos Estados Unidos da América, John Orozco. For Ukraine. Pela Ucrânia, Oleg Verdiaev. For Netherlands. Pelos Países Baixos, Bart Deurlu. And for Republic of Korea. Pela República da Coreia, Yu Wonju. Gymnast Nate, prepare for competition on men's high bar. Now on high bar for Great Britain. Apresenta pela Grã-Bretanha, Niall Wilson.
Thank you.
The score on high bar for Netherlands. Nota de Epke Zonderland, dos Países Baixos, 15.733. 15.733. Now on high bar for Germany. Apresenta pela Alemanha, Andreas Breschneider. Estados Unidos da América, John Orozco. Essa foi a apresentação do ginasta americano John Orozco. Thank you.
The score on high bar for USA. Nota de John Orozco dos Estados Unidos da América, 15.366. 15.336. Now on high bar for Ukraine. Apresenta pela Ucrânia, Alek Verniaev. Now on high bar for Netherlands. Apresenta pelos Países Baixos, Bart Deurlo. Thank you.
baixos, Bart Derlew. Nota de Yu Guangzhou, 14.600.